Tá pensando em comprar ou montar um PC gamer muito foda? Blue Sky, primeiro link na descrição. Fala galera, beleza? Lena aqui com mais um vídeo do canal, trazendo uma novidade hoje aqui pra vocês. É o seguinte, muita gente perguntava se eu tinha duas contas e a resposta era não, porque o pessoal achava que eu tinha pega aquela mito. Opa, tem um aqui, ó. Morreu. O pessoal pensava que eu tinha aquela mito. E tinha a Lennon Tamo Junto. Mas na realidade eu não tenho duas contas, pessoal. Eu não tinha, agora eu tenho na realidade. Vamos pro ar aqui, não entrou ninguém ainda na sala. Agora eu tenho duas contas e justamente uma é mito. E a outra é a Lennon Tamo Junto. Ah, pra que tu quer duas contas? Eu coloquei essa conta aqui. Caralho, tá travando muito. Não sei se é o jogo ou meu computador. Eu coloquei agora essa conta em outro clã, que eu vou ficar trazendo beta também. Então, prevejo 2017 aí com altos betas aí pra vocês, que eu sei que vocês gostam, beleza? Vamos que vamos, vamos que vamos. Deixa eu baixar o som tá no 2 e tá alto, vou botar o som no 1. E eu queria responder algumas coisas nesse vídeo. Ó, o nick é mito, né? Quem é das antigas aí conhece e sabe que é um nick que eu tinha antigamente. Porra, não entra ninguém nessa sala aqui. Caralho de merda de sala. Sim, o seguinte. Muita gente me pergunta nos comentários. Ah, tá entrando a galera aí. Pega C4, pega C4. Muita gente pergunta aí nos comentários. Por que que eu não jogo WOGL? Cara, tu não joga WOGL, por que que tu não joga WOGL? Galera, pra mim... Oh, que bala, moleque. Pra mim, WOGL não importa, cara. Eu sou youtuber, só que o pessoal não entende isso. Eu tô aqui pra trazer gameplays, pra trazer vídeos com armas diferentes. E não pra participar de campeonato competitivo nem nada, entendeu? Eu não tenho esse interesse de entrar no competitivo, nem tenho essa habilidade. Eu só quero me divertir, jogar e fazer vídeo para vocês, entenderam? Então é isso daí que eu queria deixar claro. O pessoal diz: ah, tu só joga com arma apelona, isso, aquilo, outro. E não é verdade, porra. Eu jogar, a gente joga com qualquer coisa aqui, qualquer porcaria que botar na nossa mão aqui, a gente joga. O cara subiu, viado. O cara vai dar uma vida mesmo, cachorro. O cara tá aqui em cima, velho. Tá não? What the fuck? Cadê esse cara? Vamos lá, vamos matar a WGL aqui, né? Porque nós é brabo. Entra no prepare, vai, vai. Base off. Só um, né, filho? Que o outro tá matando. Sou muito bobão mesmo. Olha onde o cara tá. Pegar o da base off, né? Base off é uma porra. Vamos lá. Vamos fazer nosso joguinho aqui, moleque. Vamos dar vida, vamos dar vida. Base off. Esse cara é do meu time, eu acho, aí não. Caraca, tá travando demais, cara. Entendeu, pessoal? O WGL pra mim não importa. Não faz diferença. Então, vamos jogar na moral. Essa conta aqui tem o suficiente que eu quero. Base de vocês. Eu vou plantar, filho. Vou plantar e vou esperar. Deixa rolar. Não sei se o cara tá off mesmo. Esse cara tá off mesmo? Vamos lá, vamos ver se esse cara. Vou deixar lá C4. Vamos lá. Tamo com frag legal já 8/0. E aí galera, o que é que vocês acham aí de jogar WGL? Ou jogar.
Ou jogar apelando, qual a diferença? Eita, ainda bem que eu tirei a cara, o moleque tava de sniper. Vamos tentar pegar o cara do ar. O cara do ar passou do tamanho do bombom ali, filho. Cadê o cara do... Ô louco, o time já morreu geral, filho. Peguei. Onde, time? Onde, time? Ai, só vi um. Mas tá bom, consegui pegar. Ó, aqui a segunda bag. É a WM Desert. E a Cucrizinha. Tudo de dias aí, que eu sou lixeiro mesmo. Vamos lá. Tentar pescar isso. Eita, o cara passou voado ali. Oi, errei. Aí, vai, mete a cara aí, moleque. Ninguém? Ninguém? Meu Deus, uau, o cara já tá chorando pro moleque ali. Eita, cuzão, o cara tá. Cadê? Olha, baba de. Boa. Boa. Que mira, hein, moleque? GG, porra. Vamos lá. Primeiro vídeo do ano. Já tá com 14/2, moleque. 14/2. Primeira partidinha do dia aqui. Tá bom, hein? Pra ser a primeira partida do dia, tá bom. Peguei, mirado mesmo. Chora aí, vai. Tô mirado. Ô, louco, mano. Ih, deu ruim, quer ver? Puta porra. Caraca, velho, que susto, meu. Como é que esse cara já tava rushado bem aqui, filho? O cara, mito noob, fica na mira esperando nós passar. Claro, filho, isso aqui é uma sniper. Isso aqui não é uma 12 não, pra ficar rushando e atirando não. Opa, peguei. Vamos voltar aqui que tem nega aqui, ó. Tá na C4, moleque. Tá na C4, moleque. Ah, vai, mete a carinha aí, vai. Cadê? Opa, ali. Fica na mira aqui mesmo, ó. Ai, que delícia de ser mirado, velho. Ai, que delícia, cara. 19/3, tá bom. Vamos dar aquela miradinha de novo ali pra ver se o moleque passa, né? Deixamos dois rounds dele de lado ali pra ver, pra ele passar de novo. Ui, errei. Uai, parece de novo. Ih, morreu. TS, já é. Tem A, né? Tem A. Beleza, tem A. Vamos lá. Ninguém? Base deles tem? Toma. Ah! Bora. Vamos lá, time. Vamos lá. Vamos estourar o A. Vamos estourar o A. Sai do meio. Eu tô sem granada, tô sem nada, moleque. Já miei. Peguei um. Peguei dois. Vamos pegar 3K. Meio. Que isso? Tá mandando bem, sim. Com certeza.
Ah, tinha base, moleque. Vamos, delícia, traz essa WM pra gente aqui, vai. Traz uns kill aqui pra gente, vai. Eita, o moleque pegou dois. Morreu. Eu sou mirado mesmo, velho. Tem essa não. Aqui não tem essa com nós não, filho. O importante é matar. Mira mais. Miro mesmo. Opa. Tem A, time. Ah, meu Deus, Chama. Peguei um. Desmalcado ali, beleza. Vamos lá. Opa, travei. Cadê? O moleque tá base deles, é? Cadê C4, bebê? Eita, moleque, que coisa! Puta que pariu! Eu vou atrás do kill, filho. Peguei. Ai, Jesus, que bala! Porra! Vou rushar o A, vamos rushar o A, time, vamos rushar o A, time. Vem A, time, vem A, time, vem A, todo mundo junto. Segura o bonde agora, moleque. Toma logo esse aí. Eita. Eita, cuzão. Tem muito nega aqui, moleque. Vamos pegando os 30 kills já, moleque. Ah, 96, cara, meu Deus. Galera, eu acho que esse é o último round, não sei se o time vai ganhar. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Mito voltou aí, vai ter muito beta nesse ano de 2017. A gente vai estar em dois clãs aí gravando pra vocês, beleza? É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. É nóis, tamo junto, valeu. Mito voltou. É nóis, tamo junto, fui!